Ai que beleza, chuvinha mansinha. Eu não tava nem esperando que fosse chover. Olha que maravilha, mas Deus é bom demais. Tava um sol quente. A chuvinha veio de repente. Olha que beleza. Bom demais a chuvinha mansinha, né? Tá um cheiro de poeira. Há muitos dias que não chovia. Eu tava lá deitada, eu nem percebi que ia chover. Pois é, eu também escutei o barulho. Falei, ó, mas será que é chuva? Tem mais de mês que não chove, não tem? Ah, eu lavei muita roupa, ainda bem que eu pus a roupa na área. Eu gosto de pôr roupa na área. Nossa, mas que chuvinha mais boa. Uma chuvinha que a gente nem tava esperando. Olha como Deus é bom. Olha o tanto que minha grama tá bonita. Né, mãe? O tanto que a grama tá bonita. Agora essa chuva, a grama aguenta bem mais tempo. Que agora já tá entrando o período da estiagem, né? Da estiagem. Eu pensei, que barulho é esse? Eu vou lá fora olhar o que que é. A chuva, ai, que beleza. Aquela plantinha minha ali, ó, chama jasmim de jardim. Choveu, vai chover muito não, né? Capaz que vai ser só fininha, né, mamãe? Mas foi muito bom. Fiquei muito, graças a Deus. Como Deus é bom. Lavei muita roupa, mas eu coloquei aqui na área. Eu gosto de varal na área. Eu tenho... Olha o tanto de máscara. Eu gosto de varal na área. Então vai tomar banho? Agora até esfriou, né? Tava fazendo calor, agora já tá fazendo... Aqui de fora já tá frio. Ai, como é bom a chuvinha. Hoje eu fiz uma limpeza aqui no meu terreiro. Eu gosto da minha porta limpinha. Olha minha mãe. Minha mãe. Ela gosta de chuva. Muito bom. Tchau, tchau. Fiquem com todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Chuva mais boa.